Just 1 second, yes. Okay. It's a shame the U.S. didn't qualify, right? From Los Angeles, the president of the Los Angeles City Council, Herb Wesson. Herb, come on up here. Morning, morning. Come on, guys. Give me a mercy applause. Anyway, it's a pleasure to be here today representing the greatest city in the world as we welcome our brothers and sisters from FIFA. Give FIFA a round of applause. We got Coca-Cola in the house, all the way from Atlanta as well. And personally, I'm so excited to welcome Babita. Good morning, everybody. Thank you so much for being here today. On behalf of the entire Coca-Cola family, we would like to thank, first of all, FIFA for helping us bringing this beautiful trophy around the world. We are going to 91 cities, 51 countries. The US actually is our 48th stop. And we're getting the fans all around the world, hashtag ready for the 2018 FIFA World Cup in Russia. It's a pleasure being here. Tá do lado da taça, assim, de poder estar pegando, né? Being next to the cup. Você não imagina o quanto é emocionante para mim. It's so emotional for me. Esse troféu é o desejo de todos os jogadores, de todas as pessoas, crianças, quando criança. Quando começa a jogar futebol, você pensa de um dia poder estar vestindo a camisa da seleção, de poder estar jogando pelo seu país. Numa cidade, né? Depois de 24 anos que o Brasil não conquistava o campeonato, conquistamos. Hoje eu estou aqui representando todos de 94. Eu queria agradecer a Coca-Cola, eu queria agradecer a FIFA, ao Ian, que começamos lá na Rússia, né? Lá com a taça. E, então, é sempre um prazer muito grande estar aqui em Los Angeles, né? Isso aqui faz parte da minha vida, da minha história. E agradecer também ao Mr. Essen por estar aqui presente aqui. Esse evento tão importante aí para todos nós e poder estar ao lado dessa taça. 5, 4, 3, 2, 1! There it is. It's got to be a very emotional moment for him, I imagine. Está pesado? Muito. Dale, dale. There you go. Oh, yeah. So I run a company and we do